O que a gente chama de timidez, a maior parte das vezes, é uma insegurança. É um trauma, uma experiência ruim. Tipo, é uma bagagem emocional. Exemplo, você ter. Eu tive um mentorando que ele me falou que não conseguia falar em público, embora ele fosse uma pessoa super bem colocada na carreira dele, porque ele lembrava. E um homem de 50 anos. Porque ele lembrava de quando ele, aos 6 anos de idade, tinha uma festa de Dia das Mães no colégio, botaram ele para recitar um poema. Aí tu imagina, joga um menino de 6 anos de idade num palco, de frente para uma plateia, para recitar um poema no Dia das Mães. É claro que aquilo era muito grande para ele, que ele não teve preparo para aquilo. Ensaiou como? Na sala, com os amiguinhos dele? E aí ele travou, correu para o banheiro. Então, o nosso corpo, o nosso emocional registra esses caminhos. E aí, para evitar sentir aquela exposição, aquela sensação de impotência, porque no fim é uma sensação de impotência. Caramba, eu não vou dar conta disso. Para dar conta daquilo, ele correu para o banheiro. Como ele viu que não ia dar conta daquilo, ele correu para o banheiro. E aí hoje, todas as vezes que ele está diante de uma situação como essas, o que que o inconsciente dele faz? Corre para o banheiro. Então, não é sobre timidez, é sobre um trauma, é sobre um registro de uma experiência ruim que tem a ver com exposição.